E aí, baterista, aqui é o Ricardo Lanes e hoje nós vamos com a família do Double Stroke Open Row Rudiments. O primeiro deles é o Double Stroke Open Row, que é duas vezes para cada mão, né? Lembra que tu sempre tem que estudar o rudimento também, começando pela mão oposta. Vou fazer ele em três velocidades, com o metrônomo tocando 4 bips por tempo. Um, dois, três. É legal tu saber a velocidade que tu muda o movimento de pulso e dedo pro rebote, que é quando a gente usa o retorno da baqueta, né? Eu sei que até mais ou menos uns 140 BPM eu consigo fazer apenas com o pulso e com os dedos, eu não preciso do rebote ainda. Como é que tu vai saber isso? Pega a velocidade do metrônomo e tenta fazer o toque duplo numa superfície que não tenha rebote ou com muito pouco rebote, por exemplo, a tua perna. Assim tu vai saber qual é a velocidade que tu faz com o toque duplo usando apenas o pulso e os dedos, né? Lembrando que a gente tem o movimento de pulso e o movimento dos dedos, né, para auxiliar o toque duplo. Vou fazer a 140 na minha perna, né, onde eu não tenho rebote. Outra dica bacana é tu estudar o toque duplo com vassourinha. Nesse caso aqui eu tenho de nylon, mas pode ser de aço também, porque ela tem bem menos rebote do que uma baqueta normal, né? Vamos pro 5 stroke row, 5 toques. Direita, direita, esquerda, direita. Esquerda, esquerda, direita, direita, esquerda. Acentuando o último toque. O metrônomo vai marcar dois toques por tempo. Um, dois, três. Six stroke roll. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E ele emenda novamente, né? Então vai ficar. Começando com a esquerda. Cuidado dos acentos, né? O primeiro e o último toque são acentuados. Metrônomo marcando dois toques por tempo. Três. Pro lado esquerdo. Lado esquerdo. Lado esquerdo. Seven stroke row. Três toque duplo e um single. Direito, direito, esquerdo, esquerdo, direito, direito, esquerdo. Ao contrário.
Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Acentuando o último toque. Com o metrônomo marcando somente a semínima. Com a esquerda. Com a esquerda. Nine stroke row, 4 double e 1 single. Ten stroke row, 4 duplos e 2 simples. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Com a esquerda. Com os dois últimos toques acentuando. Com a esquerda. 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 Eleven stroke row, 5 toques duplos e um simples. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. E ao contrário, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. O último tendo acento. Com a esquerda. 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 Thirteen stroke row. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Último toque acentuando. Seis toques duplos e um simples.
15 stroke row. 7 toques duplos e um simples. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Com a esquerda. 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 Seventeen stroke row. São 8 toques duplos e um simples. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Beleza? Último acentuando. Esse rudimento ele fecha em 3 tempos. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Então eu vou colocar o metrônomo para marcar de 3 em 3 tempos, ok? Todos os rudimentos deve fazer para os dois lados, começando sempre com as duas mãos, né? Se fez começando com a direita, faz começando com a esquerda. Tem que fazer lento, devagar, tem que fazer muito mais vezes do que eu fiz aqui para demonstrar no vídeo, ok? Usa sempre o metrônomo. E é isso, tenta aplicar depois, faz da forma mais simples possível, aprende o rudimento na borracha ou na caixa da bateria, e aí depois tenta fazer uma levada, e sai da levada, vai para o rudimento como se fosse uma virada. Faz de tambor em tambor, depois tenta misturar isso. Primeiro tu vai ter que ficar bem naturalizado com o rudimento para daí conseguir improvisar com ele, misturar ele com outros rudimentos. Lembrando que eu tô seguindo a ordem dos 40 rudimentos da Percussive Art Society. Existem muito mais rudimentos. Valeu, bons estudos e até o próximo vídeo.